dia, pessoal do YouTube. Eu sou o Edson Silva, do canal Vida Verde. E hoje eu venho trazer para vocês um vídeo super interessante. Eu gostaria que você seguisse comigo até o final e se inscrevesse aí no canal agora, ó, que você abriu esse vídeo, que você clicou. Se inscrevesse no canal agora para você não esquecer de se inscrever depois, porque esse vídeo está ótimo. Se você seguir essas dicas que eu estou te dando aí, você vai ter 100% de sucesso. Então vamos lá ver o vídeo? Bora pro vídeo! Então, pessoal, agora eu vou ensinar vocês como enraizar esses galhos da maneira mais simples possível. Eu arrumei esse novo método aqui, é para vocês colocar suas estacas aí para enraizar e realmente ela vai enraizar. Porque dentro desse vídeo ainda eu vou mostrar a vocês que resultado lindo dessas estacas. Então vamos começar retirando as folhas. Nós vamos retirar as folhas, você retira até aqui, vamos deixar ela aqui, vamos retirar da outra. Nós vamos retirar folha por folha, pessoal, mas preste bem atenção que essas duas folhinhas tem que ficar aqui na pontinha. Gente, por favor, não arraste esse vídeo, porque senão você vai perder passo aí muito importante. Tem o passo a passo muito importante no meio desse vídeo, que se você arrastar ele um pouquinho, depois você vai perguntar: Edson, mas eu não consegui enraizar, o que que aconteceu? Mas é porque realmente você não praticou do jeito que eu estou ensinando. Aqui nós vamos pegar só duas folhas, pessoal, que sobrou, e vamos retirar. Vamos deixar desse jeito aqui, ó. Vamos fazer com todas essas. Duas. Três. Quatro. Cinco. Gente, o motivo, por que que a gente recorta essas folhinhas aqui, ó? Eu tenho aqui agora esses cinco galinhos do limão na minha mão. Por que que eu recorto tudinho? É para ela não forçar demais, porque ela vai ter, eu vou colocar ela agora na areia molhada para vocês verem. Ela não vai forçar muito e eu vou tipo incubar ela, deixar dentro dessa estufinha maneira que eu arrumei para vocês verem aí, ó. Que agora no canal, esse é o primeiro vídeo que eu tô mostrando esse estilo, esse modo, e eu vou mostrar para vocês que maneira facinha de você estar enraizando o seu galho aí, ó. Agora, olha aqui, ó. O que que eu vou usar? Esse aqui, pessoal, é o mel do Vida das Abelhas. É o mel mais puro do país. Então preste bem atenção. Agora, não precisa de muita coisa. Nós vamos passar um pouquinho. Por quê, gente? O mel, além dele induzir o enraizamento da sua estaca, o que que ele vai fazer? Ele é um fungicida, tá? Ele é um ótimo fungicida aí que vai evitar entrar bactéria, entrar algum fungo nessa planta. Essa planta não vai se perder. Vocês podem ver que eu vou ter aqui uns 80% mais ou menos de eficácia, que ela vai enraizar mesmo. Então agora nós vamos aqui para areia molhada, pessoal. Agora eu vou mostrar para vocês aqui, porque tá prontinho o processo já. Como que eu fiz com essa garrafinha? Você pega essa garrafinha de suco que você vai ter aí na sua geladeira, vai desvaziar e corta ela até aqui onde eu cortei. Você só vai deixar essa tampa aqui, ó. A ideia aqui é criar uma estufinha. Então o que que eu vou fazer agora? Depois dela tá passada no mel, nós só vamos fazer o seguinte. Eu quero furar aqui, ó. Vocês observem que isso aqui é areia de construção, gente. Olha aqui para vocês verem, ó. É areia de construção. Só que ela tá molhadinha. Antes que você pergunte, eu já vou responder. Uma, duas, três. Vamos furar os buraquinhos, tá? Para o mel não ficar ali. Quatro. Cinco. Eu furei cinco buracos. E antes que você pergunte, eu vou responder aí uma resposta que eu sei que já está na ponta da sua língua aí. Edson, eu vou precisar de molhar essas estaquias durante o tempo que ela for ficar aqui dentro da estufa?
Eu te digo que não, você não vai precisar jogar uma gota de água, apesar que depois que você fechar a estufinha aqui, você vai ter a tampinha. Você vai ter a tampinha aqui que você pode destampar para molhar, caso queira molhar, mas não precisa. Então vamos lá, ó. Vamos pegar nossas 5 estaquinhas aqui, já está com mel. Nós vamos só colocar ela em cada buraquinho desse aqui, ó. Vocês vão ver que ideia legal. Então, quando vocês perceberem que as estaquinhas estão todas bem firminhas, assim, ó, não precisa ser estaca grande, tá, pessoal? Essas estaquinhas têm aproximadamente uns 15 centímetros só cada um. Pode ser estaquinha pequenininha. Agora, o que que nós vamos fazer? Aqui, ó, a gente fechou a garrafa. Vamos passar uma fita. Aqui, gente, ó, a ideia aqui é passar essa fita. Esse fundo, gente, alguém vai perguntar também, esse fundo tá furado, tá? Eu furei o fundo da garrafa aqui, ó, tá furado, só que a areia tá molhadinha, não vai precisar de você regar mais. E caso precisar, você pode abrir aqui, ó, abrir aqui e regar sua planta, caso você queira regar, mas não vai precisar. Pode ficar tranquilo. Aí quando a sua estaquinha estiver com 60 dias que estiver aqui, você vai, pelo menos de 2 em 2 dias, você vem aqui, abre, tá? Só para ela acostumar com oxigênio, com ar externo. Depois que ela acostumar, vai ficar tudo tranquilo. Aí tampou aqui, ó. Deixa por 60 dias que ela já enraiza, é o prazo suficiente para sua planta enraizar. Você vai enraizar qualquer galho nessa estufinha maneira. Agora eu vou te mostrar o resultado. Olha aqui, pessoal, essa técnica aqui é muito boa, eu gostei muito com a aplicação do mel, porque o mel aí é um, ele é um estimulador de raiz, ele é antifungos. Então eu coloquei as mudinhas aqui, ó. Então vou tirar agora para vocês ver aí qual foi o meu resultado. Eu deixei aqui por 60 dias, pessoal, tá? Você que não tem paciência aí de esperar, tem que esperar mais um pouquinho. Oh, que legal, hein? Vixe, que bacana. Vou jogar um pouquinho de água para vocês verem aí se compensa ou não compensa você tá aí esperando aí. É, até quebrei um pouquinho das raízes, olha. Quebrei um pouquinho aqui. Meu câmera, ó. Aqui, ó. Pessoal, só para vocês verem aí se vale a pena ou não. Olha aqui, olha. Olha que legal, pessoal. 60 dias, olha se não vale a pena, olha. Com areia, olha que trem legal, olha. Isso aqui, pessoal, é do limão siciliano, tá? Muito legal aí, olha que resultado ótimo. Vocês que gostou, dá uma força aí no canal. Se inscreve no canal. Vou deixar o link do meu Instagram aí, ó, embaixo do vídeo. Se você tiver alguma dúvida aí, ó, pode clicar no link, vem, me segue no Instagram e faça aí, tira aí as suas dúvidas, faça aí a sua pergunta, ok? E no mais, aquele grande abraço do seu amigo Edson Silva e tamo junto!